Então, pessoal, teve esses dois modelos de sacolas. Ó, esse é rosinha com lacinho azul. E aqui a tag, se estrelou há 1 ano. E colou essa, decorada essa fita também. E essa outra também é a mesma cor, branca, com esse garrafãozinho rosa, a tag. E essa fita que colou dos dois lados da sacola. Olha aí. E dentro dela veio, esses livrinhos de Frozen. Veio esse giz de cera. Veio também pipoca, brinquedos. Veio, isso, balinhas, pirulitos, balinhas, pirulitos, chiclete, língua de sogra. Veio tipos de brinquedos, anéisinhos. Deixa eu mostrar essa aí, a outro tipo de revista de brinquedos. Vou para colorir, essa colorir. E vim com atividades. E também veio. Eu também peguei o tubete. Olha só o modelo do tubete. Ela colou aqui um lacinho. Ele tem um tom. Nesse tom verde, tem no tom rosa. Aí colocou MM dentro. E a tag. Colou a tag. Cinco veio lá. Também compondo a mesa, veio essa caixinha de bis, sabe, dois bis, e ele é assim, cinco daí no lado. Veio isso. Tinha brigadeiro, né? Formei brigadeiro assim normal. E tinha forminha de brigadeiro. Só uma lata de uma. Vou. E teve a marmita. Dentro da marmita tinha docinhos, que era brigadeiro e beijinho. E tinha o bolo de dentro. Olha só, gente. Também com a circo da Eloá, mesmo. E nas mesas, pessoal, ficava esse cachepó cheio dessas galinhas aqui, ó. Com esse balão aqui, modelo de balão. Tinha ele tanto rosa como azul. E aqui no cachepó, ficou colado esses lacinhos. Colorido, rosa, azul, amarelo, rosa. E todos eles eram roxinhos assim. E tinha também na mesa, tinha esses pirulitos grandes.